una palabra de lo que dije? Vamos a acabar con estos niños. ¡Ay, rayos! Mas que droga! Acho que é hora de brincar com o cavaleiro! Aniversário! Você tem que se divertir! Aniversário! Vamos todos festejar! Aniversário! Have you been listening to a word I've been saying? Look at all these naughty birthday boys and birthday girls! I think it's